O que é que te irritou esta semana? Falar nisso. Ai. Olha, me irritou. Tivemos uma boa semana, não é? A minha vida. Nós tivemos uma boa semana. A minha vida irrita-me um bocado, porque não tenho tempo para nada. Mas tivemos uma boa semana, não é? Tudo odiado do Nuno Carvalho, tudo odiado do Sporting. Sim. Uma boa semana, não é? Eu, para mim, esta semana o que mais me irritou foi o regresso do Walking Dead. Os mortos-vivos. Deixa-me custar para a câmara. Eu já nem me apeteço falar deles. Os mortos-vivos. O ex-presidente do Sporting, o engenheiro Guilherme Lopes, sim. A quem enviamos um abraço, claro. Não, eu não vi o abraço. Eu enviava-lhe uma coroa de flores quando ele falecer e vi-lhe. Não, um abraço de uma jiboia. Ou isso, bem. Um abraço de uma jiboia. Estes. Qual é a câmara? Qual é a câmara? Deixa estar. Quem é que temos aí? Dias da Cunha. Dias da Cunha. A Trigo. Trigo Mira, Pis Lima. O Bêbado. José Roquete, o cara de pescada, capitão de Abril, o capitão de 26 de Abril e o outro que caiu do berço. Quem é esse? Que é o Sérgio Abrantes Mendes? Sim. É, o Abrantes Mendes. O juiz, sim. Por acaso não disse nada, até foi não, o mais soft. Aliás, estão quase todos aqui, faltam aparecer, ainda não apareceram todos, devem estar para aparecer. Portugueses, estes não fazem falta, quem é que falta aí? Quem é que ainda não apareceu? Aqui, eu acho que ainda não apareceu este, não, mas este não sei se está preso, se está fugido. E há 15 dias, apareceu o Carlos Barbosa. Sim, o Carlos Barbosa. Os reboques. Portanto, o homem dos reboques. O que me irritou mesmo foi isso. A quem enviamos o abraço. Vê, por exemplo, a RTP e aquele senhor pseudo-jornalista Carlos Daniel, que eu acho que ele devia acabar mesmo com o jornalismo e ir para as cantorias com os outros. Mas porquê que é pseudo-jornalista? Porque um gajo, um tipo daquilo só pode ser um avançado. Um avançado não é jornalista. Ou és avançado ou és jornalista. Mas o que é que o Carlos Daniel fez? Convidou o Godinho Lopes para ir... Então, uma pessoa convidou o Godinho Lopes para dar... Para falar sobre o Sporting. Mas podem ter sido essas as condições do Godinho Lopes? Não ia. Falar sozinho? Eu acho muito estranho que o Godinho Lopes tenha um discurso a dizer que ia buscar... Jesus há dois anos, não é? Que, sim, ou, ele... que o nosso presidente vai falir o Sporting quando o gajo deixou um buraco de 70 milhões só no ano. Não há ninguém no que faça o contratório e diga, ouça lá, seu maluco. Você lembra-se que o buraco lá deixou... O ponto é que o Dino Lopes teve antena aberta, digamos assim, para dizer... O que é que aconteceu? Neste momento temos uma data de Viscondes, que o principal é o cara de pescada, o Roquete. Sim. O Roquete é o primeiro. Mas por trás disto tudo deve estar o Chorduque, lá na Liga. Sim. E, portanto, o que nós temos é esta malta toda à rasca, por causa da auditoria. E dava-lhes imenso jeito que saísse lá o Bruno e que fossem para lá um deles. Davam logo o dinheiro à Doyen, resolvia-se isto tudo, não havia chatice, eles também não tinham chatice de descobrir o... Terceiro ou quarto. Eles nunca tiveram ambição mais do que isso. Sim. Portanto, apareceram estes tipos todos. E eu queria pedir, como sportinguista, é se eles iam morrer longe. Pá, é muito tempo... Mas ficaste surpreendido com estes ataques ao Bruno Carvalho? Não, eu já avisei que eles andam aí... Tá bem, mas... Então, isto faz tudo parte de um grande plano. Sim. E o grande plano tem provavelmente aquele senhor advogado que faz o dia seguinte à frente disso. Apesar de ele ter falado muito bem, consegues perceber muito bem que o Rogério Alves, quando chega à parte da auditoria, diz: é pá, para que fazer uma auditoria? Pá, que chatice, isso só divide os sportinguistas. Não, não divide os sportinguistas. Quer dizer, divide os sportinguistas entre os honestos e os desonestos. Certo. E, portanto, a auditoria tem que ser feita. E a auditoria é uma chatice para esta gente toda. O Roquete, tipo que... O Roquete tem um chamado toque de merdas. Há que eu já acho que o toque de midas, o Roquete tem o toque de merdas. Onde toca, aquela merda vai logo à falência. Agora é que fomos campeões com... Ah pá, pois fomos e depois... Sim. E temos o estádio novo e todos os clubes... Depois temos o estádio novo que nos custou o dobro do que devia ter custado. Sim, nem é grande coisa. E, não, que, e que é uma boa bosta. Sim. Mas é isto. E estes gajos aparecem outra vez. Eu não sei como é que se dá tempo de antena a esta gente. E se lhes dá, devem pôr ao lado uma barra a dizer: olha, este senhor provocou um prejuízo a este tamanho do Sporting. Sim. Não podem falar como se nunca lá tivessem estado. Sim, isso concordo contigo, claro. E, portanto, o que me irritou, isso não me irrita tanto que os gajos apareçam. Irrita-me estes jornalecos que dão o jeito para eles aparecerem.